Fala, queridões! Tudo bem com vocês? Bora pro vídeo de hoje. Lembrando que se você quiser enviar um vídeo pro Rafito aqui reagir, é só enviar no e-mail rafabartoski@gmail.com. Beleza? Agora eu quero falar com você aí que é novo no canal. É a sua primeira vez aqui? Ah, se for prazer, eu sou o Rafa Bartoski. Seja super bem-vindo ao meu canal. Aproveita esse momento, se inscreve. E é claro, vai! Deixa seu like, porque eu sei que ele é um queridão, né? Já deixa o like bem no início. Kiss for you. Bom dia, bom dia, queridona. Fala, bom dia, povo. Bom dia, gente. Hoje eu vou mexer mais um pouquinho no cabelo. Ah. Eu gostei dele assim, só que eu ainda tô me estranhando muito por causa da claridade. Sim, ele tá muito parecido com o tom na minha pele. Eu tô aqui na luz natural. Mas tá bonito. É domingo, 8 horas da manhã. 8 horas? Então, o que que eu vou fazer? Eu acordo cedo também. Eu vou esfumar a raiz. Eu vou esfumar a raiz, vou puxar e vou deixar ele mais escuro um pouquinho. Ah, tá. Ele aqui tá até com uma cor bonita. Quando tá eu mesmo? Tá assim, porque eu acho que eu vou me acostumar mais e vai sair, não vai ficar tão tom da pele. É. Ele tá saudável, tá vendo? Assim. Tá com os cachos, tá com... Cacho, não perdeu o cacho. Então eu vou continuar hoje. Ah, agora o som ficou bom. Vou mostrar pra vocês a tinta que eu comprei. Tá bom. Vocês lembram dela, gente? A queridona já passou aqui no canal. Ela fez o cabelo, aí não gostou muito. Agora ela se acostumou. Ela estava com o cabelo todo branco. Ela passou pela transição do branco, do liso. Mas decidiu voltar com o cabelo colorido, né? Colorido tipo assim, colocando cor, né? Não colorido de vermelho, amarelo, azul, branco. E eu gostei bastante do cabelo dela, né? Mas como ela tem o branco que cresce, ela tem que estar cobrindo sempre. Então automaticamente ela teria que cobrir. Aí ela decidiu então fazer a raiz num tom mais escuro. E eu acho que puxar, né? Esse tom escuro mais pras pontas. Porque ela não está se acostumando muito. Mas, queridona, você tá bonita com essa cor, viu? Tá bonita, eu gostei. Mas vamos ver o que ela vai fazer? Porque ela faz, depois não gosta e ela muda de novo. Já pensou? Já pensou o que pode acontecer? Então, desde já, tô torcendo pra você, queridona. O que eu mais faço aqui nesse canal é torcer por você. É verdade. Bora lá, então. Eu pensei em fazer umas luzes inversas. Ah. Mas não sei se eu vou conseguir sozinha. Mas eu vou... Esse é o problema, querido. Fazer... Vamos ver. Vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer, tá bom? Vamos lá. Vamos misturar a tinta. A gente já sabe o que, que vem dentro dela, né? Eu vou... Qual que é a marca? Tá o dente, querido. Não é quebrar o dente. No... E... Não é legal, hein? Algumas coisas no outro vídeo. Nascente. Gente, eu quero muito agradecer. Vocês foram uns amores... Foram, né? Tanto carinho que eu recebi, não só do Rafa, que a gente sabe que ele é muito carinhoso, é o natural dele, mas de vocês que assistiram o vídeo que ele reagiu. E assim, eu tenho consciência que a minha cor é o ruivo. Tanto que eu sempre quis ser ruiva, sempre. Você fica linda, sempre, ruiva. Quando eu era mais nova. Mas tá linda assim também. Ah, vem esse creme revelador aqui. Tinha esquecido disso. Vou usar com ele, então. É melhor, porque é da marca, né? Né? É, vou usar com ele. Não vou usar esse aqui, não. Então, quando eu era mais nova, eu sempre quis ser ruiva, mas eu sempre usei alguma coisa não compatível e eu... tinha que desistir. Tipo, por isso que meu cabelo, quando tava grande, tava sempre num tom avermelhado. Teve uma época que eu usava alise tinge, ele era bonito, dava um trabalho danado. Mas eu podia mexer com outras cores. E eu usava da cor acaju. Sim. Mas não ficava, né? Porque o meu cabelo era castanho escuro, não ia ficar só no sol, nunca. Né? Mas ficava com uns reflexos vermelhos. Sim. Mesmo porque combina com minhas sardas, né, combina ela com tem minha sardinha cor. Também. Eu sei, tá? Que mas essa cor também é linda, queridona. Ideal seria o ruivo. Mas o que que acontece? Então por que que você... Ah, outra coisa que eu também esqueci no outro vídeo. Meu nome é Solange, tá? Já tá, gente? Desculpa. Oi, Solange. É que a gente assiste o Rafa tanto, tanto, e a gente fala com ele
como se ele fosse um vizinho nosso, que a gente acha que ele sabe o nosso nome também. Então, aí... A dor é daquele dono, gente. O que que aconteceu? Eu tô misturando tudo. A bisnada... Você não falou o número, mas eu acho que é a 6. Tô misturando aqui. Ou ela falou o número? Então, o que que aconteceu? O que aconteceu, querido? Agora que eu deixei o cabelo natural, que a intenção era ficar grisalho, ainda é ficar grisalho. Ainda é? Eu resolvi descolorir só a ponta e aconteceu aquilo tudo que eu falei pra vocês. Só a ponta acabei ficando quase um global, só não foi global porque eu não fiz a raiz. Mas ficou bonito, querido, eu gostei. Aí, eu tô com 57 anos, vou fazer 58. 57? E eu falei, eu acho que eu vou ficar loura. Como eu passei a vida inteira... aceitando o fato de que eu não podia ser ruiva, a gente quando chega numa certa idade, no começo desse ano, por causa da pandemia e tudo, eu resolvi que eu não vou mais passar vontade. Exatamente, isso, queridona. Então eu vou ficar loura assim. E ficou. Eu, quando era mais nova, eu devia ter batido o pé pra ficar ruiva, não batia. Então agora, eu nem quero ficar loura, eu só queria clarear o cabelo. Gente, eu tô suada assim, por quê? Porque eu cheguei da academia. Gente, ela faz academia, gente. E eu resolvi fazer logo o cabelo, porque aí... Pausa. Que vergonha, Rafa. Que vergonha, você enrola pra ir na academia. Enfim. Queridona, você está certíssima, certíssima. Tem coisas que é melhor se arrepender do que passar vontade. Eu espero que... Só algumas coisas, nem tudo. Entendeu? Nem tudo pode fazer pensar que é melhor se arrepender do que passar vontade. Tem coisas que é melhor passar à vontade. Mas um negócio de mudança de cabelo, mas ela não mudou porque não era compatível. Aí é diferente. Ela não podia fazer alguma descoloração porque ela usava um produto que alisava e tingia. Então não era viável. Mas queridona, se você fizesse só a raiz com essa coloração aí que eu acho que é a 6, já ficaria bonito, faria um fundo legal. E o que ela falou de fazer mechas inversas também é legal. Só que é mais fácil para fazer sozinho em cabelo liso, porque você vai separar, aí você consegue costurar. No cabelo cacheado, você precisa separar bem e para quando você soltar, não manchar e depois ficar tipo umas, sabe? Então é bem mais complicadinho, mas fica lindo também. Mas eu gostei desse tom das pontas. E obrigado, queridona, pelo carinho. Obrigado a todos vocês pelo carinho, gente. Enfim, continuando aqui. Tomo banho, lavo o cabelo. Pode deixar que eu vou tirar a tinta. Dá no banho. Não no banho, mas aí eu faço... Entenderam? Entendi. Por isso que eu não tô aceitando o ruivo tão passivamente assim. Ó, querido, essa cor... Aí eu vou esfumar a raiz, tá? Umas mechas. Eu espero que o vídeo não fique muito longo, porque... Eu sei que é chato, mas eu... não, queridona. Vou ver se passo rapidinho. Essa luva é boa, gente. Já usei ela. Eu gosto também. Eu não gosto daquela que faz barulho. É. Fez barulho? Não presta. Só porque eu falei, a bicha rasgou agora, tá vendo? Não se pode elogiar. Você tem que colocar talco. Mas não, vai ser ela mesma, porque ela rasgou na parte de trás, não na parte da frente. Bota talco, agora gente, eu vou ver se tá, eu passo rapidinho pra evitar desajar, desembaracei o cabelo. Meu cabelo tá tão comprido. Tá mesmo, hein? Se fizer escova, vai ficar no meio das costas. Na raiz. Tá, passa na raiz certinho, então. Vamos lá? Vamos lá. Gente, eu amo quando vocês gravam um vídeo conversando comigo. É ruim, porque... Não consegue ver, né? Eu não vou ver... É igual eu cortando com a maquininha atrás. Eu vou tentar virar de costas, que eu não vejo, mas vocês veem. Eu tô tão acostumada a passar as coisas e puxar pra ponta que eu já ia fazer isso agora, ó. Não pode, vira que eu te falo como é que fica. Meu Deus, não faz mal. Como o Rafa diz, atrás não faz mal porque ninguém tá vendo. Quem tá atrás é porque eu merece. Eu vou virar então e vou tentar passar pra vocês verem como é que eu tô passando. Tá bom. Se eu estiver passando errado, vocês me gritam, tá? Para! Mas eu acho que não, queridona, porque são você anos tá de experiência, né, pintando o cabelo. Então eu acho que você vai conseguir... Eita, tira só esse cachinho. Ai, agora eu não escuto, queridona, porque você ficou de costas. Mas também... Se não tiver indo, eu tiro na edição. Tá, não entendi, mas tudo bem.
Não tem problema também ser... Deu pra ver? Deu, deu. Não tem problema, queridona. Esse povo fazendo... Aqui tem. Porque fica esfumadinho. Esse povo fazendo... Na internet acha tão... Não é fácil, gente. Não é simples. Mas bagulho é mais embaixo. É mais embaixo. Na cabeça parece simples, mas na hora de executar... Nossa. Só a raiz. Então... Então... Aí vocês ficaram um pouco surpresos quando eu falei que eu faço academia. Gente, eu faço academia porque... Sim. Além saúde, de estar, né, velha e precisar, porque é bom velha pra não, saúde, velha né? Velha não, velha é o diabo, queridona. Eu emagreci muito, muito. Eu era uma obesa, bem obesa mesmo. Eu vou Sério? Botar uma foto... Uau, queridona, você emagreceu... Ah, eu tô sem brinco. E você emagreceu sem cirurgia? Parabéns, hein, queridona. Pra olha, vocês. Vitoriosa, então, eu hein? Emagreci uns 30 quilos. Uau. E vocês sabem, né? A flacidez é cruel. É, fica molinho, né? Então, eu preciso me exercitar. Além de ganhar força nos músculos... Queridona. Consegui me abaixar, me levantar e tudo. É bom pra saúde. Vai enrijecer o corpo. Bom pra saúde, queridona. Tem que fazer mesmo. Sempre vai ficar muito escuro, Rafa? Não, porque é louro, né? É um louro neutro. Acho que vai ficar bom. Então, é só não deixar assim, o tempo não dá muito dele. Pra ver como é que eu tô passando, mas quando eu vier pra frente, vai dar pra ver, tá bom? Tá, mas o importante é que você converse com a gente, tá? Então. Ótimo, pausa aqui um pouquinho. Gente, uma coisa muito importante na coloração é que ela pode ser a cor 6, só que em uns cabelos ela chega a ficar quase preta. Se você deixar o tempo que ela pede pra agir, fica preta. Eu sempre faço a raiz da... que agora minha mãe tá ruiva, mas eu sempre faço a raiz da minha mãe e da minha tia. Da minha tia, pra ficar dessa cor aqui a raiz, dá pra ver um pouquinho mais claro? Não dá pra enxergar. Eu tenho que passar o tom 9. Senão, não fica. Na minha mãe, pra ficar essa cor, eu tenho que passar ou a 6 ou a 5. Porque não fica. Da minha mãe, não escurece. E da minha tia, ficou 5 minutinhos, fica preto. Tem que aplicar, só esperar o branco pigmentar e já pode lavar. Porque como ela colore de 15 em 15 dias, porque o branco cresce, não adianta você deixar 30, 40 minutos, porque vai ficar pretão e daqui 15 dias você vai ter que pintar de novo. Então é melhor você dar só uma tonalizada nos brancos, dar uma camuflada neles, do que ficar uma cor muito escura. Eu passo, gente, o 9 nela, tá? E fica escuro. É impressionante. Eu lembro que eu falei uma vez algo parecido e muita gente falou que acontece com vocês também. Comente aqui se acontece com vocês, que você passa uma coloração e ela escurece muito em você. Complicado, né? A gente testou várias marcas já, é tudo a mesma coisa. Mas enfim, continuando aqui. Então? Mas... Ó, ela tá fazendo certinho, eu gente. E o importante Opa! Toda vez que eu faço vídeo, vou alguma coisa, lembra? O importante depois é você passar com o pente, dar só uma descidinha a mais, pra dar só uma esfumadinha, sabe? Que na verdade eu gosto de fazer assim, ó. Eu puxo a mecha, eu não desembaraço essa mecha, sabe? Faz assim, depois eu faço assim, ó. Com o dedo. Que aí vai descendo, esfumando. Uma coisa que eu sempre tenho dúvida. O quê? É assim, porque a gente mistura a tinta, né? Deixa eu desembaraçar. Aí depois que a gente mistura, ela muda de cor no pote. Muda. A gente pode passar antes dela mudar de cor, né? Eu sei que tá muito lá em cima, mas é que depois eu vou puxar pra baixo com um pente. Como assim, queridona? Pode passar o quê? Na cabeça? Meu Deus, prendeu aqui. É, tem que mexer bem ela, né? Quando você vê que ela tá bem homogênea, aí pode começar a passar. E aí eu puxando pra baixo com um pente, vai fazer aqueles fios. Ah, isso mesmo, queridona. E o ideal aí, também... Gente, era tão bom que a gente conseguisse fazer... Peraí, deixa eu pegar a piranha que caiu. Pega lá. Piranha também ama. Se a gente conseguisse fazer um ao vivo com o Rafa falando, não, agora faz assim, não, tá fazendo errado, não.
Seria, né? A gente vai fazer, porque às vezes bate uma insegurança da gente estar fazendo certo ou não. Ai, gente, desculpa, nem tô vendo se tá gravando, que eu tô olhando pro espelho. Peraí, deixa eu ajeitar aqui. Tá sim, queridona, tá sim, fica tranquilo. O celular. Então. Ó, essa cor fica linda nela, umas mechas assim. Ih? Esse aqui eu comprei na minha mãe, só que eu deixei ela ruiva, então tá aqui. Quem quer? É. Eu tô louco por aplique, gente. Eu tô fazendo um monte, ó, isso aqui é o que fiz, ó. Ai, meu Deus, tô com medo. Queridona? Agora que eu passei tudo, eu tô com medo. Por que com medo? Tá, batendo. Você passou creminho no, na testa, porque senão vai ficar escuro. Aqui começa o desvio. Que desvio? Que desvio? Falando de desvio, eu tinha desvio de septo, sabia? Essa. Quando eu era criança. Operei, não adiantou nada. Calma, queridona. Não é até as pontas, é só até... Queridona, é só uns quatro dedos, essa parte que tá alaranjada. O que eu tô inventando? Você não pode descer até ali, senão vai ficar cinza reto. Rato. Em rafanês. Mas, queridona, você tinha que deixar primeiro agir. Não, queridona, nas pontas não. Isso era só aqui. Queridona, eu espero que você saiba que você está... É o quê? Eu espero que você saiba o que você está fazendo. Esteja falando. Ah, edita isso aqui pra mim, por favor, depois. Não! Queridona, vai escurecer bastante tudo. Se bem que não vai escurecer muito também, porque aqui tá bem loiro, né? Vai ficar um tom até que legal, mais escuro. Só que quando desbotar, ele vai puxar um pouquinho pro laranja, tá? Queridona, a ideia tá certa. Só tá errado. Ai, queridona. Você tem que aplicar primeiro aqui, queridona, porque senão... Agora eu tô achando que eu sou louca, que isso não vai dar certo. Ai, querido, não vai dar certo sim, porque nós estamos torcendo, né, gente? Só que vocês veem que aqui tá laranja, quando sai do escuro e vem pra cá tá laranjado, então, queridona, dá pra arrebentar o cabelo também, hein? Põe um pouquinho de água, então, queridona, nessa mistura, e passa no cabelo e emulsiona, então, pra descer um pouquinho pra essa parte laranja. Queridona, esquece essas pontas, queridona. Aqui eu não posso mais ir pra ponta. Ó, tá ficando cinza, queridona. Tá. Libera a ponta. Vou esperar um pouquinho. Queridona. E atrás? Você não vai fazer, não? Tá vendo, ó? Tá... Lavei. Lavou. Deixei 10 minutos, porque pegou na parte da frente, na franja. Aí eu fiquei com receio. Queridona, você que passou, não pegou, não? Fiquei com receio de escurecer muito e lavei. Fez eu certo. Fez aí, certo. Vamos ver? Ah! Ó! Oh. Olha! Tá vendo aqui? Sim. Escureceu. Mas ele desbota. Só que você passou aqui... Não faz mal, não. Qualquer coisa eu... Não passou atrás, queridona. Descolori só essa parte. Não, descolori não. O tão sonhado degradê. Agora eu vou fazer o tratamento, depois eu seco. Nota-se e mostro que como ficou. Tingiu as pontas também. Tá bom? Ó, oh, queridona. Só uma coisinha que eu ia falar, que eu comecei a conversar com vocês e não acabei. Fala. No início desse ano, eu fiz uma listinha de coisas que eu tenho vontade de fazer e nunca fiz. A gente, quando chega numa certa idade, a gente percebe que a gente deixou de fazer muita coisa boba. Verdade. Que podia muito bem ter feito por motivos bobos. Verdade. Então, tá explicado, né, gente, por que eu resolvi tentar um cabelo mais louro mesmo, sabendo que o ruivo fica melhor pra mim. Depois a gente muda, né? Já volto comigo. Tá, pausa aqui. Deixa eu aproveitar pra falar uma coisinha, gente.
A Querida falou que ela colocou na listinha dela, né? De mexendo, que ia mexer no cabelo, porque ela sempre quis, enfim. Eu falei um vídeo aí atrás, né? Sobre opinião e tal, né? Graças a Deus, 99,9% dos queridões entendem, né? Mas ainda tem gente que não entende. E eu fico assim, meu Deus do céu, como que não entende, né? Porque, tipo assim, as pessoas precisam entender. Vamos supor, ela falou, né, que ela deixou de fazer tanta coisa, né? E eu também. Eu deixei de fazer tanta coisa na minha vida que eu venho começar a realizar agora por medo, por vergonha. Medo do quê? No caso, na internet, eu sempre tive medo de exposição. O meu maior medo era ter hates, sabe? Hates sobre minha aparência, hates sobre o meu jeito, hates sobre qualquer coisa, sabe? E é tudo que eu não recebo aqui. Mas eu sempre friso aqui que a opinião deve ser dada quando pede. E se a sua opinião não for para edificar alguém, se não for para o bem, ela não der. Ah, mas eu tenho o direito de me expressar. Pega o seu direito e vai para a casa de Deus orar. Gente, o direito não entra quando você fere uma pessoa. Tipo, você não sabe como que eu entrei na internet em 2015. Você não sabe. Meus pais sabem como eu entrei, porque eu falei pra eles. E se eu recebo uma coisa que eu tinha medo? Sabe? Uma opinião porque eu tenho direito. Será que eu estaria aqui hoje? Nesse mundo? Não na internet, nesse mundo ainda? Tem uma queridona que escreveu aqui, eu achei muito legal. Se a sua opinião, se a sua crítica, no caso, né, falando em crítica, não der para a pessoa arrumar em 5 minutos, não fale. Não fale. Vamos supor, se você falar do cabelo de alguém, da aparência de alguém, da roupa de alguém, sabe? Às vezes a pessoa... Eu brinco sempre com a minha mãe nisso, né? Porque eu sempre critico a roupa da minha mãe, né? Mas é que minha mãe, ela entende. Mas eu sempre critico. Mas eu sempre penso antes de criticar, né? Porque minha mãe, às vezes, ela eu falo pra ela, mãe, eu vou te mandar pro cartão da moda, mãe, misericórdia. Mas, enfim, se a sua crítica não dá pra pessoa consertar o que você acha que deve ser consertado, sua crítica não vale nada. Não vale a pena, só vai destruir uma pessoa. Quantas gente pela internet a gente vê aí que por conta de uma crítica não existe mais hoje? Será que você vai querer ser a gota d'água da vida de uma pessoa? Eu achei absurdo eu falando sobre isso no meu vídeo e gente ainda achando que eu estou errado. Que todo mundo tem o direito de se expressar. Mas se expressar na casa de Deus. Porque se a sua expressão vai causar dor em alguém, vai causar desgosto, vai deixar alguém triste, você é muito ruim. Entendeu? Então eu friso isso sempre. Às vezes eu falo uma coisa e eu volto e quero refalar, tipo assim, consertando, querendo dizer, não foi isso que eu falei, foi isso aqui. Com medo de interpretação errada. Tem gente que critica isso, que eu fico consertando as coisas, que eu fico querendo... Não é querendo agradar, é não querendo desagradar, não querendo ferir alguém. Porque quando alguém me envia um vídeo, a pessoa me envia com carinho. Se você não sabe, nenhum vídeo que eu reajo é catado na internet. Todos os vídeos que eu reajo, as pessoas enviam. E os que não enviaram, que foram só os primeiros da Xê, de quem mais? Da Tá, elas deram a autorização. Entendeu? Depois desses vídeos, todos foram enviados. Então eu só dou a minha opinião é muito leve, porque pediram. Enfim, por hoje esse assunto é só, tá bom? Eu sempre vou voltar falando nisso, porque eu não vou deixar ninguém ser ferido por pessoas sem noção. Eu vejo aqui no canal e fico às vezes muito triste, porque tem gente que eu reajo que vocês amam. E tem gente que parece que não agrada muito vocês. E muita gente pega pesado. Eu fico com o coração na mão, porque eu não posso, né, conter
né, o que você acha. Mas você pode falar o que você acha, mas dosando as palavras. Entendeu? Bom, continuando aqui na queridona. E vamos de resultado. Vamos. Uau, queridona, eu gostei. Gente, adorei. Você falou certo, queridona. Porque era o que eu queria desde o início. Parabéns, queridona. Ai, gostei muito. Finalmente feliz, finalmente satisfeita. Acabei a transformação. Vou até dar uns bordejos por aí. Pra me seguir. Gente, adoro. Muito obrigada, Rafa. Muito obrigada a todos vocês. Beijos. Enquanto a gente está viva, a gente pode mudar. Exatamente. Exatamente. A gente pode mudar. E a gente pode mudar para melhor também a vida de uma pessoa. Ou para pior. Você escolhe. Tchau, queridona. Quando desbotar esse cabelo, eu acho que vai ficar mais bonito ainda. E ela vai gostar mais ainda. E o que ela falou, ela tem toda a razão. Que o contraste da pele dela com esse tom ficaria melhor. Eu sabia que ficaria, mas eu achava que aquele também estava bonito. E é isso, ela está satisfeita e vocês estão satisfeitos. Eu amo também. Bom, gente, é isso. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês me entendam quando eu falo muitas coisas assim. Quem não me entende, tudo bem. Eu não preciso que me entendam, que me sigam quem não me entende. Eu quero que me sigam, eu quero atrair pessoas que pensam igual a mim. Se você não pensa, eu não posso mudar o seu pensamento e nem quero, entendeu? O que não pode é você ficar lutando comigo, lutando contra mim sobre o que eu penso e o que você pensa. Entendeu? Eu fiz esse canal para dar a minha opinião. É falta de educação discutir opinião quando não foi pedido, né? Então, você tem todo o direito de dar a sua opinião, de dar a sua crítica. Só que aí você pode fazer um canal também e dar as suas críticas e as suas opiniões, tá bom? Super beijo pra vocês. É isso aí, então. Eu, Rafito, vou ficando por aqui. E vocês, é claro, fiquem com Deus. Se inscreve no canal. Abraço pra todos e tchau!